You have a budget in mind that you would like to see. Yeah, like this. Like this? Yeah, for you see. Very nice. Okay, yeah. And the color is champagne. And it's not heavy, this. Yeah, it's very elegant. Yeah, it's not heavy. I can customize with my color and my size. Yes. And how long it take? Up to 3 months. 3 months? Yes, it's because you know all that is by hand. Ah. And it takes time. Uh-huh, I like this very much. That budget would be 78,000. Uh-huh. You see the details. This red, I also can make like blue. Yes, you can discuss it with a specialist. Uh-huh. This red, it's amazing. My gosh. Wow. Don't allow like, not to do this very close details. Uh-huh. Yeah, I think it's very elegant, I mean. Yeah, it's nice dress. Yes. Well, it's maravilhoso. Maravilhoso. Wow, my gosh. It's amazing. And it's not heavy. It's heavy. It's heavy, a little bit heavy. I feel like. But, but it's amazing. But it's really good. Yeah. Yes. It's exclusive. Wow. Olha esse vestido, que coisa mais linda, gente. Nossa, tinha que ser um Prada mesmo, né? Olha isso. Tô com sapatinho. Aqui tá a tendência de pink com vermelho. Olha. Aí ele tem tipo a camisa por baixo, que tem os chatons em dourado, com a manga longa por dentro. Aí ele é formato de A, com as pedrarias, tá vendo? Tudo em relevo. It's very, very nice. Olha isso, gente. Nude com prata, bordado. Só que o bordado aqui é em paetê, tá vendo? Ele todo amontoadinho em cima do outro. O bom é que esse bordado, ele não é tão pesado, né? Então, o bordado na pedra, ele pesa mais, tá vendo? Mas é lindo, dá um efeito lindo. Com o paetê, você é colocado um a um. Ó, todo branco com o paetê, tá vendo? Tem as miçanguinhas. Olha o decote nas costas, que lindo.